foi boa? Foi. A Flávia vai ficar contente que o senhor chegou. Eu vou dizer pra ela, tá? Não, não, peraí, Jandira. Eu tô querendo falar com você. Quanto a Valquíria te pagou pra você não dizer que ela esteve aqui na noite que mataram César? Eu não estou entendendo, seu Jorge. Está sim, está entendendo muito bem. E eu estou disposto a te pagar o dobro do que ela pagou para saber exatamente o que aconteceu. Eu não sei de nada, seu Jorge. Vem cá, Jandira. Você mentiu à polícia. Olha, se você não me contar direitinho o que aconteceu, se você não me disser por que você não disse que a Valquíria esteve aqui na noite que mataram o César, você vai passar o resto dos seus dias na cadeia. Quanto ela te pagou para ficar de bico fechado? Ela não me pagou nada, não, seu minta, Jorge. Não minta, Jandira. Você mentiu à polícia e não vai mentir para mim. Por que você não falou nada da música que estava tocando naquela noite? Música? Que música? A música que estava tocando na noite em que assassinaram o César. Eu não sei de música nenhuma. Não minta, você sabe. Porque a Valquíria disse a Simone que foi você quem disse a ela a música que estava tocando naquela noite. A Simone está morta, Jorge. Como é que ela podia ter te contado uma coisa dessas? É, realmente, ela está morta. Ela me falou antes de morrer. Ah, sei. E aí o tempo passou, passou, e só agora você se lembrou de nos acusar. É. Só agora. Bobagem. Você está fantasiando, Jorge. Pelo que eu te conheço, você não ia esquecer uma acusação assim tão importante. Bom, resumindo, eu vou dar parte à polícia. E eu vou dizer para a polícia que você está louco. E que você está recebendo mensagens do além. E eu estou morrendo de medo. De qualquer jeito, ele não pode provar nada. Dona Valquíria, foi a senhora que matou o César, não foi? Cala essa boca, sua maluca. Quem te deu o direito de você me falar assim? Como é que pode, Dona Valquíria? Como é que a senhora pode continuar enganando todo mundo? Como é que pode viver sabendo que a Flávia está respondendo uma coisa que não foi ela que fez, foi a senhora? Ela está em liberdade. Se fosse eu... Liberdade? Que liberdade? Ela tá marcada para o resto da vida? Ela não pode nem namorar um rapaz que ela gosta? É isso que a senhora chama de liberdade? Por que a senhora é feita? De ferro? Ah, Jandira. Satisfeito agora? É. É muito bom saber que o Guido não tem culpa de nada. Mamãe fez tudo aquilo só pra me separar dele. É, sua mãe tá muito perturbada. Eu acho que ela tá ficando louca, Flávia. É. É, a mamãe não tá bem, mas a gente precisa ajudar ela, pai. Ficou tudo tão mais fácil pra mim quando eu entendi que a doente era ela e não eu. E agora? Bom, filha, agora você está livre para fazer o que quiser, inclusive até para se casar com o Guido. Cansa. Ele não quer mais saber de mim, não, pai. Bom, filho, ele não quer porque ele não sabe, ainda que você é inocente. Mas pode deixar que eu dou um jeito nisso. Dá um jeito como? Flávia, eu vou até a polícia e vou denunciar a tua mãe. Pode ser que ela é quem matou o César. Que você está sacrificando não. Por ela. Não, pai, você não pode fazer isso. Eu não quero que você faça isso, tá entendendo? Eu não quero que você faça isso! Então é verdade, foi ela. Não, eu não tô dizendo isso, eu não tô dizendo isso. E você não vai conseguir provar nada contra a mamãe. Flávia, minha filha, é um absurdo você continuar pagando por um crime que você não cometeu. Pai, pai, ouve bem. Se você falar alguma coisa pra polícia, ninguém nunca mais vai ouvir a minha voz. Flávia, que isso? É absurdo, minha filha. Você não pode continuar se sacrificando pela tua mãe. Posso e quero. Minha mãe é uma pessoa doente, mas eu gosto muito dela.